tem novidade toda semana na Veste Casa. Dessa vez são os pratos a R$ 9,99, gente. Prato fundo, prato raso, o prato pequeno, todos R$ 9,99 da Alianza. Você vem pra cá porque vai acabar várias estampas. Tá tão barato, eu vou comprar pra mim, mas vou acabar levando isso pra minha mãe também. Eu vou começar agora. Grande feirão da Veste Casa, você não encontra só pratos a R$ 9,99, não. Tudo aqui é muito mais barato. Tem mantinhas, uma mais linda e fofinha do que a outra. Tem cobertor, várias opções. Você gosta de cortina? Tá precisando? Vários tamanhos, cores. Tem tudo lá na Veste Casa. Tudo que tem na minha casa, tem na Veste Casa. E pode ter na sua também. Corre pra cá! Ah, já ia me esquecendo. É válido pra todas as megas, hein? Tem tudo lá na Veste Casa. Tem na minha casa, tem aqui, tem tudo na Veste Casa.